Salve, salve, rapaziada, com a Playzera 13 na voz. Rapaziada, começando mais um videozão chave aqui no canal. Rapaziada, antes de começar o vídeo, eu quero que você já deixe seu like, se inscreva no canal e compartilha. Que graças a vocês o canal tá quase batendo 3K, tá batendo muito, tá chegando muito rápido. E rapaziada, eu hoje trouxe um aplicativo, rapaziada, pra vocês ganhar muitas visualizações nos seus vídeos, rapaziada, mas muita mesmo. Então, rapaziada, não é hack. Antes de algumas pessoas for falar assim: ah, ele tá usando um hack pra ganhar visualização, inscrito. Não é hack, rapaziada. O nome do aplicativo é esse aqui, ó, CompartilhaTube. Algum de vocês deve ter ele baixado aí. CompartilhaTube. Primeiro, vocês vão na Play Store. Vai estar o link na descrição aí pra baixar. CompartilhaTube. E vão pesquisar CompartilhaTube. CompartilhaTube, já apareceu. Rapaziada, é esse daqui, o CompartilhaTube. Aí o meu, no caso, eu não vou instalar porque o meu já tá instalado. Só vou abrir. É esse aplicativo aí. E rapaziada, primeiramente eu vou estar ensinando os primeiros passos para vocês divulgarem seus vídeos e ganhar muitas visualizações. Rapaziada, primeiro vocês vão divulgar vídeos. Aqui ele tá perguntando aqui, você será redirecionado para o vídeo de outro usuário do aplicativo. Permitimos que você assista o vídeo por 45 segundos e depois volte ao CompartilhaTube e quadrate seu vídeo. Lembre-se, só vamos crescer se nos ajudar. Vamos crescer juntos. Hashtag vamos crescer juntos. Rapaziada, esse aqui eu aconselho vocês a colocar geral, todas as categorias, porque aparece aqui, ó, de games, vlog, esporte, música. Rapaziada, eu aconselho vocês a colocar geral, aí aparece o vídeo de todo mundo. Então vamos lá começar. Vamos ver o vídeo aqui de uma pessoa aqui. Esperar 45 segundos. Assim que o vídeo terminar aqui, eu volto com vocês. Rapaziada, eu voltei aqui com vocês depois de ter assistido o vídeo lá. Assim que vocês terminarem de assistir o vídeo, vocês vão clicar em fechar. E agora, rapaziada, para vocês cadastrarem o seu canal, vocês vão procurar em meus vídeos. O meu já está cadastrado. Vocês vão em alterar canal. Aí vocês colocam o link do canal de vocês aqui, ó. Vocês vão nesse. O meu já está cadastrado. Vocês vão colar o link do canal de vocês aí. Então, rapaziada, agora eu vou cadastrar o meu vídeo. Fiz merda. Voltei lá, mas. Rapaziada, eu vou ver outro vídeo aqui e já eu volto com vocês para cadastrar o vídeo. Rapaziada, agora para cadastrar o seu vídeo é muito fácil, rapaziada. No meu caso, meu canal já está cadastrado com o aplicativo. No meu caso, é só eu escolher qualquer vídeo e clicar no vídeo. Aí já vai estar aparecendo tudo no vídeo aí, o título do vídeo e o link do vídeo. Aí vocês só vão em cadastrar, rapaziada. Feito isso, vai aparecer várias coisas. Já eu volto com vocês. Bom, rapaziada, feito isso, assistir outro vídeo, rapaziada. Feito isso, você assistiu os 45 segundos do outro vídeo. Vocês vão fazer a mesma coisa, rapaziada, várias vezes. Para você ganhar muitas visualizações, vocês vão fazer várias vezes. Vai em procurar meus vídeos, ou no caso, vocês só copiar o link lá do seu canal ou do seu vídeo. Não, do seu vídeo, é. E vão em últimas cópias. No meu caso, esse aqui foi o vídeo lá de como ganhar crédito de graça. Aí vocês vão lá em. No meu, a última cópia, eu copiei. Agora vocês vão em como ganhar crédito. Seu celular. Aí eu vou encadastrar e vai estar aparecendo outro vídeo, rapaziada, para assistir. Você fazendo isso várias vezes, mais visualizações vocês vão ganhar. Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal. E é nóis, tamo junto. Valeu, fui!